Ser uma tarde com quem me faz bem. Um tempinho pra fazer o que eu quero, mesmo que seja não fazer nada. Ou tudo isso ao mesmo tempo, com detalhes que juntos fazem toda a diferença e trazem a tranquilidade de quem sabe que não está sozinho. Novo XPS 13. Acesse del.com.br ou ligue e descubra o XPS ideal pra você. Come on.